Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Uma salva de palmas à Mãe de Deus e nossa. Bem-vindo, meu irmão, bem-vindo, minha irmã, todos vocês que de tantos lugares, distantes, perto, estão aqui conosco. A alegria de estarmos reunidos nesta Basílica Histórica. Momento de oração, e ao soar dos sinos da Basílica, nós rezamos com toda piedade. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. É bom estar onde a mãe está. É bom estar onde a mãe está. Onde a mãe está, eu quero estar. É bom estar onde a mãe está. Onde a mãe está, eu quero estar. E nesta concelebração a gente tem a alegria de ter a presença do Padre Cosmo. Pode se apresentar, por favor, querido Padre. Obrigado, Padre. Boa noite, gente. Boa noite. Quero agradecer o acolhimento, gente. Eu sou da Diocese de Olinda de Recife e venho com um grupo de peregrinos de 46 pessoas que estão aí conosco aqui nessa igreja abençoada. Então, Deus abençoe os peregrinos e os padres que nos acolhem. Muito obrigado. Isso. E a alegria de ter o Padre Rosivaldo aqui celebrando para nós, nosso querido diretor redentorista, missionário, né? E diretor da Academia Marial. Seja bem-vindo, querido Padre Rosivaldo, né? Nossos ministros e todos vocês que vieram de todo canto, uma salva de palmas. Nos acolhemos como irmãos e irmãs. Algumas intenções, a intenção que está no seu coração em primeiro lugar, mas nós lembramos o aniversário natalício de dois confrades, Padre Eduardo Ribeiro, Padre Leonardo Antônio Vitorino da Costa. Também aniversário natalício de Mariana de Souza Lopes, Dalva Pilão Nogueira, Flávio Carlos Paluca e Francisco Assis Saraiva de Oliveira. Lembramos o aniversário de ordenação sacerdotal do querido Padre Sebastião Fernandes Daniel, redentorista. Pedimos pela saúde do Carlos Queralt, e lembramos e colocamos nas mãos de Deus, agradecendo a vida das pessoas que já partiram: Maria Aparecida Pereira de Campos, Chantal Foy, Luiz Geneste, Daniel Leblonde, Ives Dion, Marie-Thérèse Chevalier, Antônio Roberto de Moraes Leme, Cecília Bevilacqua Sartori, Cecília Salvador Monteiro, e daí duas irmãs que faleceram, uma pertinho da outra, lá de Recife também, Ana Luísa e Maria de Lourdes. Acolhemos então com muito carinho as romarias que vieram lá de Tocos do Boji, Minas Gerais, e aqueles que vieram aí junto com o Padre Cosmo Francisco, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. É na alegria de sermos todos povo de Deus, família de Nossa Senhora, que nós iniciamos a Santa Eucaristia cantando.
cantando, a filha e esposa, a mãe amorosa de quem a criou. Ó viva Maria, Maria, ó viva, ó viva Maria, e quem a criou. Não esqueça, Senhora, a prece constante. Faze que eu ame a quem me criou. Ó viva Maria, Maria, ó viva, ó viva Maria, e quem a criou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. 1º de agosto é dia de Santo Afonso, o santo que fundou a congregação de todos os missionários redentoristas que trabalham aqui, que trabalham em vários santuários do Brasil, como o Santuário do Bom Jesus da Lapa, São Geraldo em Minas Gerais e tantos outros locais, paróquias, missões populares. Nossa Senhora da Conceição do Morro, em Recife. Pois é, Nossa Senhora da Conceição, lá do Recife, obrigado. Isso, Morro da Conceição, onde o Padre Ulisses trabalhou por algum tempo. Então, a todos vocês que passam pela nossa evangelização, hoje nós queremos partilhar essa alegria da festa do nosso fundador com todos vocês. É dia de Santo Afonso e queremos nos alegrar juntos celebrando essa Eucaristia. E a todos vocês que acompanham pelas redes sociais, pelo portal A12, pela Rádio Aparecida, pela TV Aparecida, todos vocês fazem parte da nossa festa de hoje em louvor a Santo Afonso. E na hora da pregação, nós teremos aqui alguém que já há muitos anos já bebe dessa fonte e que é especialista em Santo Afonso e vai passar para nós uma mensagem muito bonita. Dito isto, acolhidos todos, paremos, silenciemos o nosso coração, porque nós começamos pedindo perdão a Deus. Quais são os pesos de consciência que nós trouxemos aqui para a casa da mãe? Deus é tão bom que faz pesar em nossa consciência. O peso de consciência é a voz de Deus falando com a gente de que existe algo pendente e Ele se oferece a nos perdoar. Contritos, arrependidos, sinceros com esse Deus, peçamos perdão cantando. Número 10. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Clamando juntos. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai.
tende piedade de nós. Braços erguidos, peçamos. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Pai misericordioso, acabamos de, no silêncio dos nossos corações, confessar a Ti os nossos pecados, nossas misérias humanas. Estamos arrependidos e pedimos, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Festa de Santo Afonso, vamos glorificar ao Pai, Filho e Espírito Santo. Vibrantes. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo o seu amor, e na terra, homem de paz, Deus merece o louvor, com palmas, Deus e Pai nossos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos, Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoar, glória. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo o seu amor, e na terra, homens de paz, Deus merece o louvor, vós que estás junto do Pai, como o nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai, no esplendor. Glória. Deus merece o louvor. Oremos. Ó Deus, que despertais continuamente em vossa igreja novos exemplos de virtude, dai-nos seguir de tal modo os passos do bispo Santo Afonso Maria de Ligório, em seu zelo pela salvação de todos, que alcancemos com ele o prêmio no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Palavra dirigida a Jeremias, da parte do Senhor. Levanta-te e vai à casa do oleiro, e ali te farei ouvir minhas palavras. Fui à casa do oleiro, e eis que ele estava trabalhando ao torno, quando o vaso que moldava com barro se avariava em suas mãos, ei-lo de novo a fazer com esse material um outro vaso, conforme melhor lhe parecesse aos olhos. Fez-se em mim a palavra do Senhor. Acaso não posso fazer convosco como este oleiro, casa de Israel? Diz o Senhor. Como é o barro na mão do oleiro, assim sois vós em minha mão,
casa de Israel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Feliz quem se apoia no Deus de Jacó. Todos. Feliz quem se apoia no Deus de Jacó. Bendize minha alma ao Senhor, bendirei ao Senhor toda a vida, cantarei ao meu Deus sem cessar. Feliz quem se apoia no Deus de Jacó. Não ponhais vossa fé nos que mandam, não há homem que possa salvar. Ao faltar-lhe o respiro, ele volta para a terra de onde saiu. Nesse dia, seus planos perecem. Feliz quem se apoia no Deus de Jacó. É feliz todo homem que busca seu auxílio no Deus de Jacó e que põe no Senhor a esperança. O Senhor fez o céu e a terra, fez o mar e o que neles existe. Feliz quem se apoia no Deus de Jacó. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus percorria todas as cidades e povoados, ensinando em suas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todo tipo de doença e enfermidade. Vendo Jesus as multidões, compadeceu-se delas, porque estavam cansadas e abatidas, como ovelhas que não têm pastor. Então Jesus disse a seus discípulos: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pede, pois, ao dono da messe que envie trabalhadores para a sua colheita. E chamando seus 12 discípulos, deu-lhes poder para expulsar os espíritos maus e para curar todo tipo de doença e enfermidade. Enviou-os com as seguintes recomendações: e diante das ovelhas perdidas da casa de Israel, em vosso caminho anunciai: o reino dos céus está próximo. Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebeste, de graça deveis dar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nosso aplauso, nossa alegria, o Evangelho de nosso Senhor. Mais forte o nosso entusiasmo. Ouçamos agora o missionário redentorista, Padre Ulisses da Silva, que vai falar sobre o Evangelho e sobre Santo Afonso. No coração da mãe, no coração da mãe, é onde eu quero estar, é onde eu quero estar. No coração, de coração.
no coração da mãe, no coração da mãe, é onde eu quero estar, é onde eu quero estar. Que bom, minha gente, querido Padre Cosmo, querido Padre Rosivaldo, ministros, querido irmão, querida irmã, no coração da mãe é onde eu quero estar. Isso é tão importante para nós. No coração da mãe esteve o tempo todo esse homem chamado Afonso Maria de Ligório. A leitura nos lembrou que Deus é o nosso oleiro, nós todos somos feitos de barro, né? Mas Deus não nos deixou no barro, Ele fez de nós um vaso, com muito carinho, com muito amor, e tudo o que Ele quer é que esse vaso possa honrar a Deus a vida inteira, e não se despedaçar, se acabar e virar terra e pó novamente. Somos vasos feitos por Deus, e no fundo Deus quer que aquilo que brotou e se tornou vaso, vá evoluindo, vá crescendo, vá deixando de ser simplesmente terra, barro, e seja penetrado pelo Espírito de Deus, para se tornar santo e santa. É possível? É. Aí está alguém que foi penetrado totalmente pelo Espírito de Deus. Um coração de um homem que poderia ter realizado todas as vaidades desse mundo. Nasceu de uma família muito importante lá na grande cidade de Nápoles naquele tempo, e hoje ainda uma cidade muito bonita. Filho de uma família da alta classe, o pai queria que o filho fosse orgulho da família e investiu no filho mais velho, que era Afonso, fez com que aquele garoto estudasse, aprendesse piano, aprendesse tudo quanto é tipo de arte, aprendesse imediatamente, nem mesmo se tornar um filósofo, se tornar um grande advogado. Vocês imaginem que esse garoto com 16 anos já era um advogado formado. E o pai então sonhava, esse vai ser o orgulho da família. E de fato ele foi um bom advogado, até que ele percebeu que a justiça não estava sempre protegida pela lei. Pelo contrário, a lei podia ser manipulada, como a gente vê tantas vezes, e manipulada pelo poder. Uma causa, e ele só defendia a causa que julgava justas, ele acabou perdendo a causa porque o rei mandou o juiz dar uma sentença de acordo com aquilo que ele queria. Aí ele se desiludiu com aquilo e deixou. Mas até hoje, Santo Afonso, quando você tiver com alguma causa perdida aí, pode recorrer a esse advogado, que ele costuma atender e interceder pelas causas justas. Pode ter certeza disso. É um grande santo para nossas causas que a gente tem por aí, que de vez em quando a gente não consegue, né? E aí ele larga tudo, minha gente, mas já de advogado, o coração desse homem tinha uma marca muito semelhante àquilo do Evangelho, a compaixão de Jesus. Jesus olhou para o povo e sentiu compaixão. Afonso tinha essa compaixão no coração, mesmo sendo rico, de família nobre. O que que ele fazia? Havia um hospital chamado Hospital dos Incuráveis em Nápoles, pois ele gastava o momento livre dele como se fosse o enfermeiro daquele hospital. Ia lá ajudar aqueles pobres enfermos, doentes, curar as feridas, dar banho, ajudar. Era esse jovem, tinha compaixão do povo, tinha compaixão até daqueles que estavam condenados à morte, que ele acompanhava até o último instante, consolando, dando a esperança da vida eterna para eles. E quando ele larga a mão de tudo, entra em confronto com o pai e se ordena sacerdote. E aí, como sacerdote, de novo a compaixão desse homem se volta para a periferia da grande cidade de Nápoles, né? Onde morava aquele pessoal, carroceiro, charreteiro, barbeiro, aquela turma toda morava. Pois lá vai Afonso, reúne aquele povo no finalzinho do dia e cria grupos de pessoas que oram juntos, que rezam juntos. A ponto do cardeal de Nápoles reconhecer que Afonso estava transformando aquele povo que não tinha importância nenhuma na cidade, aquele povo estava se tornando santo, gente piedosa, pela presença de Afonso. Ele não ficou contente não, um dia ele percebeu que estava cansado, saiu, foi descansar das montanhas de escala, mas
um pouco mais longe da cidade, e lá o que, que ele descobre? Descobre um povo abandonado totalmente, abandonado pelos poderes públicos, esquecido, um povo que não existia, que eram os cabreiros, os pastores de cabras, que viviam assim, naquelas choupanas, né, mesmo com as suas cabras, com seus rebanhos, ninguém sabia, esquecido da igreja, porque não tinha nenhum padre com eles, esquecido aí dos políticos, porque não tinha ninguém por eles. Aí Afonso faz um sacrifício imenso, larga a cidade, larga sua família, larga tudo e vai morar no meio desse pessoal. E ali ele começa a devolver a esse povo a dignidade que eles têm como seres humanos, a dignidade de cristãos, e faz esse pessoal levantar a cabeça, faz esse pessoal encher as igrejas, cantar, rezar e recuperar. Eu sou filho de Deus, eu sou filha de Deus, eu não sou somente barro, eu sou alguém para Deus. E aí entra a beleza da piedade desse homem tão culto. Ele vai, de alguma forma, levar para esse povo certas, digamos assim, razões de fé, que são importantes, eram importantes, são importantes para nós. Primeiro ponto de partida de Afonso: Deus amou tanto vocês, que entregou para vocês o seu filho único. E ele canta para aquela criança que nasceu num presépio, que é o próprio filho de Deus. Nasceu, se fez um de nós por amor. Assumiu nossa existência do nascimento até a morte, e a morte mais dolorosa, por amor, para nos dar dignidade, para dizer que nós somos importantes para Deus, e um amor tão grande que ele entregou sua vida por nós. Mas ele ressuscitou, e nessa ressurreição ele faz com que a palavra dele continue ecoando nos nossos ouvidos, e sabendo que essa palavra não é suficiente, ele se faz um pedaço de pão, ele se faz um pouco de vinho, para nos dar aquela força que nós não temos em nós. Eu sou o pão vivo descido do céu, como deste pão e vocês vão viver para sempre. Essa espiritualidade bonita de Afonso. Mas como é, Afonso, que a gente sabe que isso acontece? Aí ele se volta para Nossa Senhora e diz: aí está alguém que aceitou tudo isso de Deus, faça-se em mim segundo a vontade de Deus, e Deus a tornou santíssima. Ela é o ser humano mais bonito que Deus criou até hoje. Ela é a mãe de uma nova humanidade. Ela é o exemplo vivo para nós. E não só exemplo, modelo, mas ela intercede. Ela é a mãe que está preocupada com seus filhos, com suas filhas. E Afonso fez isso. Canções belíssimas que ele fez para a gente cantar, livros. E aí ele percebe o grande amor dele, a Santa Missa, a Santa Eucaristia, a Nossa Senhora. E ele passa isso. Se vocês um dia puderem comprar algum livrinho de Santo Afonso, Visitas ao Santíssimo, né? Tem um livro imenso, Glórias de Maria, e tantos outros, vale a pena, porque o que ele falou no século XVIII, vale para nós no século XXI perfeitamente. Um santo que trilhou um caminho de muita compaixão pelo povo e de muita piedade popular no seu coração. Não dá para a gente estender tudo, mas eu gostaria que vocês trouxessem do coração, entende, essa certeza: nós somos amados por Deus. E se existe uma coisa que a gente tem que ser como cristão, não é obedecer mandamento, obedecer, mas é amar. E amar como uma resposta profunda que eu dou na minha fé de que Deus me amou. Deus não me criou à toa, Deus não me colocou no mundo como um pelote de barro. Deus quer que esse pelote de barro seja santo, seja penetrado, tenha uma alma, e essa alma possa sempre irradiar amor, essa alma se comprometa e tenha compaixão do outro, compaixão pela vida de meu irmão, pela vida de minha irmã, desde que brota aqui da terra até o último instante, eu tenho compaixão da vida de todas as pessoas. E aí está então, minha gente, esse caminho bonito de Santo Afonso. E quando ele viu que ele não ia dar conta de fazer tudo, como Jesus enviou seus discípulos, Afonso andou convocando alguns colegas dele, e graças a Deus surgiu a nossa congregação dos missionários redentoristas, né? Somos aí cerca de 4 mil em todo o mundo, geração por geração, vai se substituindo, né? E graças a Deus que a gente tenta de alguma forma imitar um pouquinho esse grande santo, artista, pintor, teólogo, moralista, né? Aquele que na sua teologia moral, ele ensinou a gente a respeitar profundamente a consciência de cada ser humano.
É da consciência que brota o valor das nossas ações. Não é da lei, não é do poder, não é da, digamos assim, de alguém me vigiando, mas ela é do fundo da minha alma que eu faço bem. Ou eventualmente eu posso falhar e tenho que pedir perdão. Nossa Senhora nos ajude a ter um amor tão grande a ela como teve Santo Afonso de Ligório. A dulcíssima esperança, a bela esperança que ele tanto cantou para nós. E ao mesmo tempo que ele intercedendo por nós e pedindo a vocês também, arrumem para nós mais vocações. Vocações de missionárias que possam continuar levando a palavra libertadora, amorosa de Deus a todo mundo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. E viva Santo Afonso Maria de Ligório. Viva! Agora chegou o momento de nós elevarmos o nosso pensamento, o nosso coração a Deus e fazer os nossos pedidos, as nossas preces. Quantos pedidos já fizemos na casa da mãe e que recebemos graças por sua intercessão. Então agora nós vamos pedir e a cada pedido que fizermos, nós responderemos assim: por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Todos, por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Por toda a igreja, para que acolha aqueles que procuram trazer uma renovação e compromisso com a fé, conforme o Evangelho de Cristo. Por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Pelos jovens, para que tenha o vigor da vida divina e sejam ardorosos no compromisso com o reino, sendo missionários nos ambientes em que vivem. Por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Por todos os leigos que colaboram com a missão na igreja e no carisma redentorista, para que sejam fiéis à vida batismal, missionária e profética. Por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Pelos missionários redentoristas, presentes em diversas frentes pastorais, para que, sendo fiéis ao carisma de Santo Afonso, sejam testemunhas do Redentor e solidário na missão no mundo tão necessitado de diálogo, de solidariedade e de misericórdia. Por intercessão de Santo Afonso, ouvi-nos, Senhor. Confirmai-nos, Senhor Deus, no caminho do vosso reino e fazei com que a vossa paz se estabeleça no meio da humanidade. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E agora nós passaremos à apresentação das oferendas. Vamos oferecer a Deus tudo o que aqui trouxemos, nossa viagem, nossas alegrias, nossas famílias e também a nossa oferta material para ajudar a manter a casa da mãe. Então aceita, Senhor, tudo isso que nós queremos oferecer cantando. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão.
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, acendei vossa bondade em nossos corações, o fogo do Espírito Santo, que concedestes a Santo Afonso Maria de Ligório ao celebrar estes mistérios e oferecesse a si mesmo como oferenda santa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. É Ele o bom pastor que deu a vida por suas ovelhas e continua a apacentar o seu rebanho, doando à Igreja pastores segundo o seu coração. Na vida de Santo Afonso, reconhecemos os sinais do vosso amor por nós. Na sua voz, a vossa palavra, nos gestos, o vosso poder. Por isso, com a multidão dos anjos e todos os santos, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir.
Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, Pai Santo, da vossa Igreja, povo de Deus, presente pelo mundo inteiro, e que ela cresça na caridade e também na unidade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso arcebispo Dom Orlando, com os bispos das nossas dioceses e do mundo inteiro, com os presbíteros, diáconos, todos os missionários e ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. E de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo, com Santo Afonso Maria de Ligório, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Na oração do Pai Nosso, Jesus nos ensinou a conversar com o Papai do Céu, e o Deus antes que era tão distante, Ele trouxe para o nosso convívio, dizendo que Ele está conosco, participando do nosso dia a dia, e que é Pai de todos nós. Braços erguidos, só temos nossa voz confiante, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. A próxima oração é pedindo paz num mundo que está em guerra, mas começar pela nossa Igreja, dando testemunho da harmonia de Deus. Vamos pedir paz para os filhos da Igreja que perderam essa paz, que estão nas guerras, inocentes, morrendo, pessoas que estão com depressão, que perderam até a autoestima de viver, elas precisam dessa paz. Pessoas que estão sofredoras, que acabam um sofrimento e começa outro. Então, lembrando de todos esses filhos de Deus, Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes, privilegiados somos nós que chegamos à dimensão da fé, a acreditar que aqui está Jesus, que vamos receber daqui a pouco, a preencher os nossos vazios, alimentar a nossa vida. Fica conosco, Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O Espírito Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar o Seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o Seu Evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O Espírito Santo mandou-me dizer, sobretudo aos pobres, que são eles bem-vindos na casa do Pai, no seu reino de amor. O Senhor me pediu que dissesse aos cegos que eles verão, e que os presos se alegrem, que veio para eles a libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O corpo de Cristo ainda está sendo distribuído. Quem ainda não comungou, que gostaria de comungar, levanta o braço aí, por favor. Então, tem algumas pessoas aqui na frente, ministros da Eucaristia. Eu confio.
confio em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor, eu confio em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor, amo a Deus sobre todas as coisas e lhe dou este meu coração. Amo ao próximo como a mim mesmo, pois o próximo é meu irmão. Eu confio em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor, eu confio em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao... Oremos. Ó Deus, que nos desse Santo Afonso Maria de Ligório como fiel ministro e pregador de tão grande sacramento, concedei que os vossos fiéis recebam com frequência a Santa Eucaristia e, recebendo-a, vos louvem para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Isso, que bom que estamos juntos, que bom que rezamos. Olhe bem para Nossa Senhora, que ela está contente, ela está dando um sorriso pela presença de vocês, né? Duas coisinhas importantes. Primeiro, dois convites, aliás, né? Primeiro convite, faça parte da família dos devotos, tá bom? Você sabe que aqui tudo que é feito, você pode dizer, é meu, eu sou da família dos devotos, né? Se você acha bonito tudo que encontra na Basílica, o acolhimento, né? É graças a você. Todos ajudam, mas a gente tem certeza que a família dos devotos, ela é muito empenhada, ela é muito comprometida. E isso nos ajuda a sempre sonhar para frente. Cada vez que você voltar aqui, vai ter alguma coisinha nova para você visitar, viu? Outra coisinha, nós estamos chegando já perto da festa de Nossa Senhora Aparecida deste ano. O Papa está convidando a gente a entrar no ano que vem como peregrinos da esperança. E aí a gente convida você a fazer essa novena de Nossa Senhora Aparecida conosco, né? E você que está visitando aqui, vou levar uma lembrancinha para casa, leve a noveninha de Nossa Senhora, está ali, novena e festa da padroeira. Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança, é o grande tema deste ano da nossa novena. Leva de presente, pessoal, leva para sua família. Eu acho que também tem sempre promoção, quem leva 10, já leva ali para as crianças, para seus netos, filhos, não é mesmo? Devotos mirins, um livrinho para eles, tá bom, gente? Então, leva essa lembrancinha com você, que é bom demais, dê de presente para o pessoal. A gente fica muito feliz com a sua presença e a gente quer que você, chegando em casa, convide lá com o vizinho da direita, da esquerda, na frente e atrás, né? Vamos dar um pulinho Aparecida, vamos já economizando para que a gente possa voltar, né? Se possível, todo ano, é uma beleza, tá bom? Muito obrigado. Vamos então agora para a nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida. Voltados para a imagem de Nossa Senhora, vamos consagrar toda a nossa vida com fé. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia,
prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe no ditoso número de nossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Que essa bênção seja extensiva a todos que vão viajar da casa da mãe de volta às suas casas de hoje para amanhã. Que Nossa Senhora possa ser sentido no coração de cada um de vocês e que o seu filho abençoe e proteja contra todo mal a sua viagem. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A paz de Deus que supera todo o entendimento guarde vossos corações e vossas mentes no conhecimento e no amor de Deus e de seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso pela intercessão de Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Do céu.